América, início do século XVI. Os portugueses desembarcam em solo americano. Entre os estrangeiros está Martim, um bravo guerreiro que com pouco tempo se afeiçoou com os nativos. Um dia, ao caminhar pela mata, se desprende de seu grupo e se depara com Iracema, a virgem dos lábios de mel que desfrutava do seu banho juntamente com a natureza. Assustada, Iracema dá-lhe uma flechada que o machuca. Arrependida, vai até ele. Seu Martim Soares, me veio de terras distantes. Venha, vou te levar à minha aldeia. Iracema leva-o para a aldeia e lhe mostra seu pai, o pajé Araquém, que ele recebe com muita hospitalidade e acha que foi enviado por Tupã. Convulsão é enviado? Sim. Seja bem-vindo. Terá as farturas e mulheres virgens. Obrigado. Ficarei por aqui e depois partirei. Fique essa noite quando quiser. Venha, vou te mostrar a cabana das mulheres que irão te servir. Não, mas eu quero você, assim. Eu não posso, pois guardo o segredo de Jurema. Se eu for sua, eu morrerei. Não me conformo com isso. Onde o guerreiro branco vai? Preciso ver meus amigos e reencontrar meu povo. Não, não vai agora. Pode ser perigoso. Espera até meu irmão Calbin chegar. Ele te guiará até teu povo. Mas se ele não chegar hoje, partirei amanhã assim mesmo. Venha, vamos nos deitar. Eles entram na cabana e Martim dorme, escutando Iracema cantar. Ao amanhecer, Iracema encontra com Martim. Martim, tem alguma noiva à sua espera? Sim. Mas é o seguinte, eu quero você, Iracema. Venha, vou te mostrar uma coisa. O que você vai me mostrar, Iracema? Venha. O que é isto? Esse é o bosque das Juremas. Espere um pouquinho. Toma, beba. Após beber a bebida, Martim adormece e eles têm um romance. Mas enquanto isso, Irapuã, chefe dos guerreiros Tabajara, fica sabendo da presença de Martim e vai tirar satisfação com o pajé. Cadê guerreiro branco? O que você quer com o guerreiro branco, grande Irapuã? Não admito o guerreiro branco em nossas terras! Guerreiro branco é protegido por Tupã. Ninguém fará o mal a ele aqui. Se eu ver ele com Iracema, virgem, eu mato! Irapuã, totalmente inconformado, surge no bosque e claramente sente ciúmes por Iracema estar acompanhado de Martim. Eu acho que se eu pegar guerreiro branco e chupar o teu sangue, Iracema querer eu. Eu nunca me entregarei a você, guerreiro Irapuã. Não vou deixar que eu machuque guerreiro branco. Eu pegar guerreiro branco. Na manhã do dia seguinte, Martim acorda e vê Iracema triste e chorando. O que aconteceu, minha índia? Guerreiro branco partirá assim que Calbin chegar. Por você eu fico, minha virgem índia dos cabelos negros como um breu. Iracema, feliz, muito feliz. Eu sei, por isso eu quero me deitar com você. Não, isso não. Iracema não pode se deitar com um guerreiro branco. Mas por que, Iracema? Eu sei que queres, e eu também. Se me possuir, morrerás, e eu logo após. Então partirei, para a sua segurança. Martim, triste por sua decisão, avisa o pajé que está de partida. Eles preparam as coisas para a ida do estrangeiro. Iracema dá-lhe uma rede e se despede com um beijo.
Logo depois da saída de Martim e Calbi, Iracema, triste, ouve o grito de guerra de Calbi e sai para ver o que está acontecendo. Iracema, leve Martim para a cabana do pajé. Quero o guerreiro branco! Irapuã, não derramar sangue em terra suas pedreiras. Quero o guerreiro branco! Os guerreiros afastaram Calbi e Iracema e estavam para enfrentar Martim, quando todos ouvem o grito de guerra dos pitiguaras. Então os tabajaras procuram os pitiguaras e Irapuã, achando que era a armação de Iracema. Vai até o pajé atrás de Martim, que é protegido por Araquém. Iracema, esse grito é do meu amigo Poti, dos pitiguaras. Eu preciso falar com ele urgente. Não, Guerreiro Branco está em perigo por causa de Irapuã. Eu vou e dou recado a Poti. Ok, então vai, com muito cuidado. Iracema encontra Poti e dá o recado. Explica-o que Martim corre risco por causa de Irapuã. Iracema volta à cabana e Martim diz que precisava sair para ajudar Poti. E Iracema, mais uma vez, alerta sobre Irapuã. Ao sair, Martim e Calbi são surpreendidos por Irapuã.